que hoje promete duas grandes equipes. Expectativa de um grande jogo. É pra ficar de olho, não escapa nada da EA Sports. Fala galera, pode chegar daqui a pouquinho, tem bola rolando aqui no Stadium Austrália. Meu nome é Gustavo Villani e aqui comigo nos comentários, Caio Ribeiro. É a Copa do Mundo FIFA começando, vamos nessa, é a primeira rodada da fase de grupos. É Itália contra a Argentina. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. Na tela, o time hermano, o time da Argentina. Apita a arbitragem, bola rolando. Fase de grupos, Copa do Mundo FIFA. A chance é boa, será que agora? E a Mila Rodrigues ganham a dividida no campo inimigo. Saiu a bola, é lateral. Santana. Julieta Cruz. Não tá valendo mais nada. Impedimento marcado. Corta o passe, retoma a posse, segue no ataque. Chegou a bola, chance. Defende, defende bem. Caruso. Corta o passe, boa antecipação. Que chance para desempatar. Vai para fora. Tirou com o olho, você viu, Caioba. Deu o golpe de vista, mas arriscou demais. A bola parecia ter o endereço certo. E ela perde a bola. Atenção, o ataque pode ser bom.
Bloqueia a finalização. Subiu a bandeira. Impedimento marcado por muito pouco. Passe interceptado. Estava atento no lance. Vai carregando, dá para tocar. Não deu, mata o ataque. A bola é da defesa. Vai descendo, vem o contra-ataque. Perdeu, o lance era bom. Era um contra-ataque promissor. Bem, bem no desarme. Caruso, vem o time no ataque. Chega para desarmar da área. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Não. Perderam a bola, acabou a jogada. Avança com opção por ali. Perdem a bola, desperdiçam uma boa jogada. Partiu sem marcação. A bola não passa. Boa defesa da goleira. Tira, sem falta. Metro a metro, do ataque. O ataque vinha com perigo. A defesa retoma. Passe interceptado, vale a pressão. Ficou fácil para sair jogando. Toma, amiga, a bola enfiada é sua. Pode fazer para desempatar. Perde a chance de passar à frente, Caio. Exatamente, Vilani. O jogo está empatado. Não pode perder um gol desses. Bola perdida. Vem com a bola no pé. Sobra campo, dá para avançar. Gol! Para desafogar a galera. Sai o primeiro gol do jogo, 1-0. Aí não tinha como defender, não. Ficou na mão, inferioridade numérica. Alguma coisa no sistema de marcação acabou falhando. Eu confirmo, placar 1-0. Linda bola enfiada. Que bola enfiada nas costas da zaga. Penalidade confirma a juizona. Ela deu uma falta na área. É pra ficar ainda mais atrás no placar. Vai!
vai cobrar para ampliar a vantagem. Para fora, para fora, mas para muito fora, Caio Ribeiro. Péssima cobrança, péssima. Bom segundo. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Caruso. Aparece bem no corte. Giuliano. Subiu a placa. Mais 2 minutos de tempo acrescido. Elas ganham o arremesso. Bola enfiada para correr. Gol! É fogo na jaca. São 2 gols de vantagem agora no placar. O gol começa com uma linda enfiada de bola, Vilani. E cara a cara, bateu colocado pro fundo do gol. Aí foi só correr pro abraço. Arbitragem apita e encerra o primeiro tempo aqui no Stadium Australia. Segundo tempo, bola rolando, fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Faltou atenção, perdeu a posse. Tem espaço para encaixar o contragolpe, atenção. Segue no contra-ataque. Dividida limpa, na bola. Cortou o passe, olha só. Apareceu bem, acaba com o aperto da zaga. Impedimento marcado. Voltando uma semana depois. Faltou ler o jogo, Caio. Falou tudo, Guga. Foi uma bola enfiada de maneira precipitada. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Ela avança. Leva o time para o ataque. Que grande defesa. Boa defesa da goleira. Escanteio cobrado. Atenção. Sobra campo para jogar. Dá para puxar o contra-ataque. Defesa desarrumada. Quero ver. Tem contra-ataque. Ela chega para fazer. Pegou e salvou minha goleira. Bonancea. Caruso. E a arbitragem para o jogo. Pega a falta. Movimentação no banco de reserva. Substituição.
Passe interceptado, o ataque está morto. Olha a chance do contra-ataque. Perdeu, o lance era bom. Era um contra-ataque promissor. Isola, tira bem dali. Que chance! Gol! Para abrir 3 de vantagem no placar. O time trabalhou bem demais a bola, teve paciência. E daí vem uma paulada à média distância. Nenhuma chance de defesa. Tá ficando feio. 3-0. Boa bola para correr. Linda bola, quero ver. Giuliano. Bola na Boatim. Girelli. Giuliano. Posse de bola perdida. Vai tentar armar o contra-ataque. Sobra campo, dá para avançar. Perdeu! O gol tava na forma, tava na maquete, é só tiro de meta. Passe errado, deu de presente. Bola enfiada, olha a chance. Boa defesa, na coragem, ela vai buscar do pé dela, Caio. Se não fosse a goleira saindo nessa bola, dali seria gol. Boatim. Chega em Caruso. A intenção era boa, mas ela passa longe do gol. É tiro de meta. A bola troca de lado. Linda bola enfiada. Ai, a jogada era boa. Não foi desta vez. Bate pro gol. Na trave. Quero ver. Bola cruzada pra área. Sem problemas para a goleira. Não tá sozinha na jogada. Recupera a defesa esperta. O ataque tá morto. Olha só, bola enfiada. Quero ver. Gol! É chocolate que fala. É isso. Que sapeca, iaia.
já são 4 gols de vantagem. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E a finalização foi a queima-roupa. Estava bem perto do gol. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Falta clara, bem marcada, acerta a juizona. A juizona fica só no blá blá blá, mas anuncia que na próxima tem cartão. Tá acabando, 43, segundo tempo. Sertóia. Tentou pro gol. Defesa tranquila da goleira. Pode sair o contra-ataque, eu quero ver. Olha a conclusão. Defendeu, tem sobra. Não aprove. Tá encerrado o jogo. Que resultado, que vitória para elas na Copa do Mundo FIFA, Caio. A equipe ditou o ritmo do jogo e castigou o time adversário lá na frente. Vitória merecida.